Medyo chulo eh. Vini, estão vendo aquilo ali? O que é aquele negócio branco ali? Deixa eu tentar fazer um filtro de câmera ali.
Tá vendo aquele troço ali? É o zoom máximo da minha câmera LG. Quer dizer, um Nokia G4. Pode ser o quê? Aquilo ali. Uma nuvem? É um OVNI? O que vem a ser aquilo ali? Olha lá, gente. Olha lá. Impressionante a cena, hein? Parece uma medusa. Tá vendo? O que é isso? Não me pergunte o que é isso. Eu não faço a menor ideia, Brasil. Tchau. É, eu acho que vai sair uma nave espacial dali. Que é isso? Ó, dá pra ver que as nuvens estão mais perto da gente. Estão se dissipando, mas as descargas não param. E o mais legal de tudo é que não tem trovão, né? Não tem barulho nenhum. Nenhum. E é, gente. Será que o fim do mundo vai começar justo com o São Bernardo? Santo Pai! Caramba! Não para! Sinceridade, eu nunca tinha visto esse fenômeno. Um relâmpago atrás do outro.